Vamos lá, confere Live 3, segunda luta do dia de faixa preta, categoria leve. Rafael Silveira da De La Riva com Daniel Rodrigues da Infight. Estou aqui na mesa agora com mais duas figuras ilustres, Alexandre Paiva e Maurício, grande urso da minha época, está aqui do meu lado aqui para me proteger. Agora vamos chamar para a árbitro central Maurício Russo. Vamos lá para a segunda noite do segunda luta do Confere. Os dois atletas aí se estudando. Daniel já puxando para guarda. Tá já começando aí bem movimentada, né? Vamos ver se vocês vão conseguir manter esse ritmo aí até o final. Pô, já caiu uma raspagem de gancho aí, quase. O atleta da De La Riva defendeu bem. Entendeu um minuto aí, calma. Vamos tá com a cabeça aí. Usa. Cabeça agora, tá. Calma. O atleta da De La Riva está bem, tá lutando bem calmo. Bem... Muito devagar, muito devagar. Vendo suas opções. Vou tirar um pouco mais agressivo. Isso, passa para em cima, passa para trás. Sábado. Seu espaço é de espelhinho lá. É só, acabou, hein? Esses dois lutadores aí são muito bons. Já lutaram antes? Né? Não, aqui não. Aqui não. Está fazendo uma postura ali, deve estar querendo entrar com o joelhinho por dentro para abrir a guarda ali, né? Só que acho que ele podia estar dominando mais o braço do. Ele acaba se expondo o braço. É, ele está fazendo na faixa ali, né? Eu me lembro quando o professor Gigi era meu professor na Strike, ele me ensinava isso todo dia. Seu professor na Strike? É. Gigi era meu professor na Strike. A luta está agitada. Eu era faixa azul. A luta está agitada, movimentada. O árbitro parou que eles saíram da área central. O atleta da Infate fazendo uma pegadinha na manga ali do braço. Uma guarda agora que também está sendo muito usada aí. Eles entram com aquele ganchinho por fora para fazer um tipo um birimbolo rodar. Segura a manga ali para dar uma travadinha no atleta e ele vai tentar rodar para baixo dele ali. Vai rodar, cara. Bora, tira esse gancho dele aí, cara. A luta já está com 3 minutos de luta, mas com uma vantagenzinha aí pro atleta da Infight. Está de kimono escuro, de kimono preto. Pegada ali até parece que estava com. Foi pro pé. Deu um bote bom ali. Na verdade ele estava avisando isso. Né? Parecia que ele queria um birimbolo. Russo puniu. Porque ele faz uma pegada virada com a mão para baixo, né, Roger? Parece. Mas ele vai bem no pé ali. Ele agora mostrou o jogo dele. Ele tem uma posiçãozinha forte ali, né, mano? Ele roda como se fosse um birimbolo e vai para um americano no pé. Vamos,
que veio, calma, né? Calma, calma! Olha aí, levanta! Tem 4 minutos! Levanta, Luiz, vai pra cima! Chama o É, o cara cansou um pouco. Mostrou que... É porque ele se desgastou para se defender. Não, ele começou a posição na situação ruim, do início do birimbolo ali, para defender, gastou muito energia, agora sentiu cansaço. É, e o birimbolo, na verdade, ele surpreendeu, acho que até a gente aqui, né? Que eu tô achando que ele ia pro birimbolo e ele foi numa americana no pé direto. Mas, na verdade, quando você busca a posição, sempre o pé tá na frente, né? Se não raspar, vai no pé. Mas ele já foi seco ali no pé, né? E ele se desgastou muito ali na defesa. Ó, tá no meio da luta ainda. Se o atleta de kimono preto imprimir um ritmo, o outro não vai aguentar. Mas o... Isso que é legal de ver. Hoje em dia? Numa competição é legal ver isso. Quando começa a ter uma... É. Tipo, a gente vai dar até de gás, exatamente, mesmo. Exatamente. Se a técnica supera... Mas o que a gente tem visto aqui, cara, é que... Como é uma luta só, a gente até estava falando isso aqui antes. Os atletas estão entrando com tudo. E o número de finalizações que estão acontecendo no confere estão enormes. É, o atleta é aquela final, né? É uma final. É a final. Ele já entra para decidir. O todo ou nada, não tem outra chance. E as lutas têm sido bem movimentadas. Ele vai de novo no mesmo jogo. É engraçado que a pegada dele é meio que virada ali embaixo. Né? Parece até que não, tá na boca da calça. A pegada dele é uma pegada perigosa para ele. É, para ele. Deve dar vantagem para um e o ponto para o outro. É o que ele vai dar. Então, ele deu 2 pontos, agora ele então deu. Então estava certo. Você estava certo, os dois árbitros... Eu fiquei parado esperando ver se eu estava certo ou errado. É que às vezes o árbitro se distrai ali, né? Mas é bom porque tem 2 árbitros, então eles retificaram a posição, que era exatamente a vantagem de um... E o ponto do outro. E o ponto do outro. 4 minutinhos, a luta está indo agora para 6 minutos. E o lutador ainda tem um tempinho aí de 4 minutos, que se ele fizer uma raspagem, ele consegue ganhar a luta, porque acho que ele está com uma vantagem na frente. É, mas está com a punição também. Não, ele tá. O da De La Riva está com 2 vantagens. Ah, tá. Porque tem uma punição o outro, né? E o outro ainda tem uma punição que prejudica. Uma pegada errada ali na calça. Lembrando que. A punição é acumulativa, né? Lembrando que aqui, se terminar tudo empatado, é quem fez o último ponto leva a luta, né? Ah, é. Tinha esquecido esse detalhe. Né? Aqui tem a. Confere no dojo. Quem faz o último ponto leva. Não tem empate. É, mas tem que estar um empate. Ali não tem. Tem empate em. Se empatar em falta, quem fez a última falta perde. Entendeu? Eu até esqueci disso. Viu, Roger? Melhor você não tá fogo, não. Vai perder tudo. Porque empatar com o Roger, tu empata, né? Essa regra aí é boa até pra confederação, cara. Pra definir luta, não tem. Discussão no final, quem fizer o último ponto, levar a luta, né? Que aí mantém a disputa até o final da luta. Acaba com a amarração. Eu acho que esportivamente é legal você ter coisas que definam claras. Se realmente, se isso aqui der muito certo aqui, como está dando, a opção está aberta, né? Pode ser feito. Porque às vezes você querer ser muito subjetivo em tudo... Na verdade é o seguinte, quanto menos ficar na mão do juiz, melhor. Isso é verdade. E eles mesmos querem isso. É, quanto menos na mão do juiz, melhor. O atleta mesmo já não vai ter discussão, ele vai olhar e vai saber que é a regra. É, pro birimbolo. Fala sempre. Isso, excelente. Pega daí, vai pegar. Vai, abaixa, quadril. Pega aqui. Tá pegando, bichão. Passa o quadril aí, abaixa o quadril aí, abafa aí, vai pegar isso aí, bichão. Vamos.
tá com 5 pontos ali, ele cansou, né? 2 minutos, Rafael. Evidente cansado ali. Pegando ali. Boa, Neguinho. Show. Mais uma finalização no Confere, né, Roger? Nossa. O Daniel Rodrigues aí com um belo estrangulamento dos 100 quilos. O Rafael Severo ali também demonstrando bastante sinais de cansaço, né? A luta acho que foi. Teve o ritmo ali meio puxado no começo. A luta foi muito puxada, né? E ele teve que se defender muito no começo, né? Na americana. Por baixo ali, fez muita força para estabilizar ali a base em cima. Engraçado como essa americana no pé, ela tem umas fases que aparece, todo mundo começa a dar, né? Aí quando alguém as pega, tinha uma época que ninguém dava. Aí o comprido deu no do rolê. Aí todo mundo começou a dar. O campeonato foi ali. A gente ganhou o campeonato ali. Palmas para o atleta da Infight. Foi uma boa luta. Técnica muito boa. Mostrou muita habilidade ali na raspagem e no ataque da americana. Segunda luta, segunda finalização. Segunda finalização e cada vez mais subindo. As finalizações no Confere, o índice. Parabéns, meu. Parabéns. Bom te ver aí. Manda um abraço pro De La Riva. Parabéns, meu irmão, pela luta. Um abraço lá no cabeça.